menininho Cado deve estar muito triste, porque a mãe dele saiu pra comprar o boneco do Lucas Neto. Mas eu consegui esconder todos de todas as lojas, que eu não consegui comprar nenhum. Ele deve estar muito triste mesmo. Deixa eu ver como é que ele tá. Olha só! Minha mãe disse que eu queria comprar. Mas tomara que ela não se esqueça de comprar. Aquele menininho tá muito triste. Eu consegui deixar ele assim. Eu sou muito mal mesmo. Ele pensa que vai ganhar o boneco do Lucas Neto. Mas não vai mesmo. Cadu! Tá chegando. Deixa eu me baixar aqui e escutar a conversa deles. Quero só ver a cara dele quando ela disser que não encontrou o boneco. Calma, sério. Mamãe chegou e trouxe uma surpresinha pra você. Ah, o que será? O que será? O que você queria muito? O que é? O boneco do Lucas. O quê? Eu não escutei. O boneco do Lucas. O boneco do Lucas? Será que eu encontrei esse boneco do Lucas? Será? Ele tava tão difícil, Cadu, de encontrar. Tava faltando em todo lugar. Será que eu encontrei? Sim. Sim ou não? Sim. Olha só o que a mamãe trouxe. Ixi, tu já vai apertando, né? Mas como assim? Onde foi que ela encontrou esse boneco? Mas que droga! Não deveria ter saído de perto dela. Ela encontrou esse boneco aonde? Mas isso não vai ficar assim mesmo. Eu vou dar um jeito. Eu vou dar um sumiço naquele boneco dele. Desde o começo eu já sabia disso. Ah, você gostou? Mamãe, é a melhor mãe do mundo. Te amo, mamãe, faz tudo por você, meu amor. Vamos ver como é que é o boneco? Vamos, vamos abrir? Eu vou abrir. Cadu, eu vou lá dentro, tá bom? Ver umas coisinhas, ver o Caio. E você fica aí brincando com ele, depois eu volto, tá bom? Mamãe, obrigada de novo. Por nada, amor. Adorei esse boneco do Lucas Neto. Ei, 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 ei. Posso ser aventurosa com você, Lucas Neto? Desde o começo eu já sabia disso. Você sabia que eu queria ser você? Eu sou uma foca. Ei, eu também sou uma foca, Lucas. Ei, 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 ei. Muito bem, eu sou o Lucas. Muito bem, eu sou o Lucas. Cadu, meu filho. Ah. Vem almoçar, tá na hora do almoço. Vem, já tá pronto. Tô indo. Eu já vou brincar mais com você, viu, boneco? Fica aqui que eu já volto pra gente brincar, tá? Amiguinho Lucas Neto. Esse é a minha vez. Agora eu vou agir e vou dar um sumiço naquele boneco. Então vamos procurar esse boneco, Cadu. Como assim? Será que o Chicap pegou ele? Eu
enxaqueca.